Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem criar esse simples efeito aqui de máquina de escrever aqui no Webflow utilizando código personalizado. Bora lá? Primeiro de tudo, é importante deixar claro algumas coisas. Você consegue aplicar esse efeito tanto aqui é simplesmente uma heading, você pode aplicar também num botão, tá? Então, funciona muito bem em um botão também, ou qualquer outra coisa que vai envolver texto, certo? Então, deixei aqui criado o meu exemplo. Então, só joguei aqui uma div, coloquei uma heading e usei o Flexbox para centralizar tudo. E vamos lá. Eu criei aqui esse card do Notion para ajudar vocês nos próximos vídeos a meio que sempre vir aqui pegar. Eu vou deixar isso público, vou até postar aqui no Instagram para facilitar a vida de vocês. Lembrando que eu usei aqui como base esse typer.js, que foram eles que criaram esse código personalizado, que dá para aplicar aqui ao Webflow. Eu vi um vídeo de um outro cara que eu coloquei como crédito aqui também, em inglês, e traduzi aqui para vocês, certo? Então, o que é que vocês vão fazer, né? Após terem com suas classes já criadas, tudo bonitinho, só aplicar o efeito. Vocês vão vir aqui nesse card do Notion, vão copiar aqui esse código personalizado. A gente vai jogar ele lá no body, tá? No caso aqui eu estou colocando da página, mas aí no seu projeto você pode colocar diretamente lá na parte Custom Code das configurações do projeto. Impressionante quando toda vida eu vou gravar um vídeo, que eu vou gravar um vídeo aparece o vigia da rua ou algo nesse sentido, mas vamos lá, vou cortar não. Pronto. Feito isso, você vai definir, certo? Dentro aqui a sua classe, da sua heading, do seu texto, onde é que você quer que a palavra mude. No caso aqui, ou seja, uma span class. No caso aqui, eu vou pegar essa última palavra. Você vai selecionar aqui, ó, wrap with span, vai selecionar isso e vai criar uma classe chamada type, certo? Então, é essa classe que vai juntar o nosso código personalizado que a gente acabou de instalar e assim as coisas vão acontecer. Caso vocês queiram aquele cursor que aparece no início, esse aqui, ó, que ele fica piscando à medida que a palavra é digitada, é só literalmente você colocar aqui o cursor, colocar uma outra span class cursor e já vai funcionar. Caso contrário, é só você não colocar. Eu, particularmente, acho mais bonito com o cursor, certo? Então, ainda aqui em Typer, você vai selecionar a span class Typer, vai vir aqui em configurações, deixa eu me arrastar para cá, e vai colocar alguns atributos, certo? Você vai colocar o primeiro, deixa eu pegar aqui. Você vai colocar o tempo que você quer do delay. Então, por exemplo, aqui eu coloquei 70, mas aí você pode variar como você quiser. Você vai colocar aqui as palavras que você quer que mude, por exemplo, sei lá, tô colocando vida, liberdade, dólar. E você tem que colocar aqui uma cor. Opa. Porque por padrão ele vem como preto, então é importante colocar aqui uma cor, por exemplo, white. E você vai publicar. Após publicar, vai estar aqui, ó, certinho. Massa, né? Bem simples e prático de você aplicar, e você pode aplicar em qualquer lugar, um botão, um título, algo que faça sentido dentro do seu projeto. Então, se você gostou desse vídeo, achou fácil, dá um clique aqui no gostei. Me senti tão blogueiro agora pedindo isso a vocês, mas é importante para o canal crescer e para entregar a outros designers. E vou deixar aqui embaixo também o link desse card do Notion com esse código e os créditos desse vídeo onde eu aprendi isso. Tá bom? Até o próximo vídeo.